Na abertura dos trabalhos, o intendente da Vila Itopava, Leandro Índio da Silva, usou o espaço da Tribuna Livre para divulgar as ações desenvolvidas na região norte com apoio do Legislativo. É uma mensagem de prestação de contas do trabalho que a gente está realizando desde março do ano passado na intendência da Vila Itopava. Também uma mensagem reafirmando compromissos do mandato agora até dezembro, nessa primeira etapa. E também agradecendo ao Poder Legislativo pelo apoio, nós tivemos mais de 30 projetos de lei, entre leis ordinárias e complementares, que a atual legislatura aprovou aqui na Câmara de Vereadores, como o aumento do repasso para o Hospital Misericórdia, a resolução do problema do transporte para os alunos da PAI, dentre de uma série de medidas que tiveram o apoio da Câmara de Vereadores para se transformar. Em ações positivas para a comunidade da Vila Itaupavo. Em seguida, a presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Blumenau também ocupou a tribuna para apresentar ações realizadas pelo sindicato em 2019. O que eu vim trazer aqui para os vereadores é o trabalho que o sindicato venha fazendo para ajudar os agricultores na questão de orientações, questão do bloco produtor, questão de GTA. Todo um trabalho que o sindicato vem fazendo. O engenheiro civil Sully Everton Bento usou espaço no momento da presidência para esclarecer dúvidas sobre um empreendimento residencial com duas torres e 32 pavimentos no bairro Vila Nova. A gente viu que havia ainda muita dúvida quanto a esse empreendimento, apesar de ter tido uma discussão técnica muito grande junto ao município, mas ainda a comunidade pedia muito essa. Essa, essa divulgação. Né? Então, após a fala de um dos vereadores, que eu vi que estava faltando ainda o conhecimento do projeto, a gente veio apresentar esse, esse projeto aos vereadores e à comunidade para também esclarecer, apesar de estar no site, ser uma questão técnica, mas a gente entende que a comunidade tem que participar também dos projetos. Né? Nos pronunciamentos, o vereador Zeca Bombeiro convidou a população. Para prestigiar o bazar beneficente do Hospital Santa Isabel. Acho que o povo de Blumenau tem que participar, tem que prestigiar. É, na verdade, você falou muito bem, é um bazar beneficente do Hospital Santa Isabel que vai arrecadar fundos para ser investido no próprio hospital, ou seja, para estar atendendo os nossos próprios munícipes. Então, quero convidar todos os blumenauenses, a todos que estão nos ouvindo nesse momento, que participem do bazar do Hospital Santa Isabel. Vou repetir. Bazar no Hospital Santo Isabel, um bazar beneficente com peças a partir de dois reais. Tem peças de roupa lá a partir de R$ reais. Todos estão convidados junto ao Hospital Santo Isabel, ali na rua Marechal Floriano Peixoto. O vereador Altemar Becker destacou o projeto de lei, amigo do ZIP, que tramita no Legislativo. Um investimento em programa, programação da saúde mental, e emocional das crianças e adolescentes nas escolas. Por que esse projeto? Esse projeto é um projeto que se chama Amigo do Zip. Em 2014 eu já apresentei esse projeto. Tive reuniões com a Secretaria da Educação. Tive reuniões já com o Prefeito de, de Luiz Alves, onde tico, pude acompanhar a palestra, pude acompanhar a, a, a formação daquelas crianças. E é um projeto muito importante. Essa promoção da saúde mental das nossas crianças, né, é muito importante para ser considerado. Porque muitas crianças às vezes vão para os colégios revoltada, sem saber, né. Ah, de que maneira se controlar muitas crianças ela acaba agredindo um amiguinho delas né sem sem motivo nenhum então isso esse programa vai trazer socializar nossas crianças educar elas né para que andem no caminho certo com isso quem vai ganhar são os pais quem vai ganhar é a nossa cidade quem vai ganhar é o nosso município Bruno Cunha comentou sobre o bem-estar animal e a punição para quem maltratar os bichos. Foi uma luta muito grande nossa aqui no Legislativo, desde o início do mandato de todo mundo é testemunha desse esforço, tanto na modificação da legislação quanto da fiscalização, de cobrar do poder executivo, os processos administrativos. E hoje, 21 casos, na verdade, de maus tratos e de abandono dos animais foram condenados na cidade de Blumenau. Uma estimativa de mais de 10 mil reais, que também foi uma indicação que fizemos enquanto parlamentar para que o dinheiro né, desses maus tratos e desse abandono seja revertido para políticas públicas. Em benefício dos animais, com a castração de animais de rua. É triste a gente ter que dar essa notícia, que esse, esses 21 casos de condenação, mas ao mesmo tempo é interessante a partir do momento que o nosso município não fica omisso diante dessa realidade. A gente está fiscalizando, a gente está penalizando. Preciso nesse ponto parabenizar o executivo por tomar essas providências também e espero que a nossa cidade dê um grande passo de civilidade, que isso seja um exemplo e que a gente consiga inibir essas, essas ações. Então, assim, é uma luta muito. Forte nossa, né? Sei quanto a gente vem batalhando por isso, não somente nós, mas todos os protetores, todas as pessoas que têm sensibilidade aos animais, que com certeza estão felizes com esse avanço. O vereador Almir Vieira fez referência ao trabalho de limpeza nos Ribeirões, especialmente o Ribeirão Fortaleza. Quando se previne, se tem uma, uma não uma tranquilidade, mas se ameniza um pouco a preocupação da sociedade. Depois remediar, não tem mais como fazer. Então, desde outubro do, do ano passado, 2019, eu venho trabalhando isso com os órgãos competentes, Defesa Civil, FAEMA, a própria Secretaria de Serviços Urbanos, para que seja feita essa limpeza. Infelizmente, por conta administrativa, por conta da burocracia, nós começamos o trabalho ainda no final do ano, no começo do, do Ribeirão Fortaleza, fizemos um trecho, fizemos a outra parte e parou. E agora foi retomada o trabalho na região da Fortaleza próximo ao terminal. Tudo isso é fruto de um trabalho exaustivo. O que entristece muitas vezes é que pessoas que nem têm conhecimento do funcionamento da máquina ou que se têm conhecimento não sabem o que estão falando ou acham que a comunidade não sabe como funciona, né? duvidando até da inteligência das pessoas da cidade, vão lá e dizem que fizeram um requerimento ou numa hora para outra conversaram, num dia, no outro, começa, não é assim. Isso entristece, porque isso começa a levar para aquela velha política, para aquela velha enganação. E a sociedade não quer mais saber disso. A sociedade quer saber do trabalho sério. A sociedade quer saber do documento, quer saber o que acontece. Vários foram os documentos que nós fizemos. Então é isso. Essa é a resposta que eu dou para a nossa sociedade. Essa é a resposta que eu dou para o contribuinte. É trabalho, trabalho e apresentar. É óbvio que depois que tem aquele velho velha, velha ditado, né? depois que a viúva casa aparece um monte de pretendente. Mas é isso aí.